Oi, Nilson, realmente o ronco é preocupante, mas não é desesperador, porque tem tratamento e o tratamento costuma ser muito simples e muito eficiente. Mas o ronco é um distúrbio respiratório, demonstra que você está respirando com dificuldade e o organismo te acorda, o alarme toca para te acordar, para você respirar normalmente. Então eu recomendo que você procure um tratamento especializado, realize com um especialista em tratamento do ronco e apneia do sono e evite as complicações da parada respiratória por completo. Quer conhecer um pouco mais do tratamento do ronco e da apneia do sono? Visite o meu site drpaulocoelho.com.br. Então, um grande abraço e te vejo lá.